Já imaginou comer um pedacinho de um urso e de um elefante? Ou que tal um jardim de rosas? Sim, é possível. O trabalho dos confeiteiros e dos cake designers tem essa missão: transformar sonhos em gostosuras. A gente faz com as características da pessoa ou do que a pessoa gosta, né? Então, eu acredito que seja por isso que os bolos com decoração estejam tão em alta. É uma tendência que tem ganhado as mesas de aniversários, casamentos e outras comemorações. O mercado é ousado e é preciso ser detalhista, ter criatividade, ficar atento às tendências e, acima de tudo, compreender os desejos dos clientes. Mari entrou no ramo em 2011. Antes, atuava como designer em uma agência de comunicação. No início, o carro-chefe eram os cupcakes. Hoje, os bolos, que mais parecem enfeites. Isso me satisfaz muito. O retorno dos clientes e do consumidor é muito grande. É positivo, porque a gente trabalha com os sonhos das pessoas, né? E isso me realiza. Porque você entregar o bolo, muitas vezes as pessoas se emocionam porque o sonho dela está ali naquele bolo. A estimativa do Instituto Tecnológico de Panificação e Confeitaria é de que, nos últimos 2 anos, o número de confeiteiros tenha quase dobrado no país. Mas ainda há espaço para expansão. O setor de confeitaria representa apenas 10% do mercado de panificação. A carioca Dani Hollenberg, desde criança, é apaixonada pelo universo culinário. Depois de viver no mundo dos negócios, em 2006, resolveu fazer daquilo que era hobby uma profissão. Eu fui pega assim meio que de surpresa, por reveses da vida, né, que todo mundo tem, e eu resolvi largar tudo e investir na confeitaria. Minha família achou que eu estava surtando e eu investi no mundo do açúcar, me qualifiquei, viajei, estudo muito. Ela assina a autoria de um site e uma página no Facebook que recebem o nome de Umbigo no Fogão. Dani já deu aulas na Inglaterra e nos Estados Unidos. Em 12 anos, foram muitos cursos, livros, muitas viagens e muita vontade de transformar ideias em doces. Eu encaro cada projeto como um desafio novo. É uma meta a ser cumprida. Tem modelagens que eu faço que demoram 10, 12 horas para serem concluídas. Eu tenho clientes que hoje em dia já sabem, eles já estão se educando, até em função dos programas, dos reality shows, eles sabem o trabalho que dá. A grande maioria ainda não, mas alguns já sabem e acabam entendendo que é um trabalho artístico. É tanta coisa linda que muitas vezes dá pena de experimentar.